que é algo que nos preocupa desde o primeiro mandato. Tem, ó, tá difícil, né, de conseguir as recursos, mas o senhor já atingiu essa meta, né? Prefeito Percival de Oliveira, qual a importância desse empreendimento? É, a importância é muito grande por conta do déficit que se tem na área habitacional do nosso município, que hoje beira em torno de 3 mil famílias, né, e que aos poucos nós estamos resolvendo. Né, hoje, com a assinatura desse contrato com a empresa Concretos e a Caixa Econômica Federal, para a construção de unidades habitacionais lá no bairro 5 de Maio. Já se teve, antes dessa assinatura, um encontro com uma empresa que também pretende construir em Montenegro, o loteamento Panorama, né, que a população espera ansiosamente há coisa de mais de 10 anos, e que agora finalmente aparece uma empresa interessada na construção. São 139 unidades habitacionais, casas e mais em torno de 160 apartamentos. Também se tem na Panorama uma outra área que foi adquirida há bastante tempo por uma empresa e que também pretende ali construir unidades habitacionais. Também a empresa Vieser, que adquiriu uma área de 9 hectares no bairro Senai, né, também tem interesse em retomar, né, as negociações para construir ali 480 unidades habitacionais na primeira etapa, né, e chegando ao número de quase 800 unidades.